Puta, os caras voltou. Os três tenores. Ah. Are you ready for your first strike? Okay. Okay. Olha no meu olho, veja o brilho da alma de um louco. Tensão, em meio ao lodo encontrei minha missão. Candidato à morte, por sorte o destino me disse que não. Quanto mais eu elevo minha alma, mais ainda sinto meus pés se pregando no chão. Bandido aos olhos do corpo, bom filho aos olhos do pai. Nas costas, mochila, na mente uma fila de ideias. Yeah.